Cedric divide a parada por ali com o Robinho. Chega Maílson, a bola fica com o Luziane. Cedric atrapalha o Maílson, mas esse se manda para o ataque. Vem o bote do capitão William Farias. Lá em Brasília, dentro de Goiânia. Quase 12 minutos. Maílson faz o corte por ali. Insiste. Movimenta bastante, buscando o jogo, o Almir Dias. Maílson, ele tenta a passagem pela marcação do David, não acontece, o juiz vê a infração.
Fernandinho. Fernandinho tocou para o Maílson. Vai descendo aqui pela esquerda. O Maílson, a marcação do Robinho também. Vai chegando a marcação do Baiano. Ele trouxe a marcação dos dois. Levou para a linha de fundo. Deu um break. Fez o cruzamento com a esquerda. Para passando para o Alemão. Quem sabe agora o terceiro chute da Alemão. Entrou. Do Guga em cima do Alemão, ele esperou a passagem do Nailson, entregou lá na linha de fundo para o Nailson. Veja o cruzamento, o Nailson passou toda a extensão da área e de cabeça entrou.